galerinha, beleza? Aqui quem tá falando é Alex Mikael. Eu estou aqui para agradecer primeiramente a Deus e a todos os que oraram, pediram a Deus por mim, pois saiu o teste do Covid-19, graças a Deus, deu negativo. Eu não estou com Covid-19. Grato a todo mundo, as ligações, as mensagens, o apoio que tive dos meus leais e verdadeiros amigos. Muito obrigado, mundo todo está sofrendo com essa pandemia, mas graças a Deus eu não estou com Covid-19, estou bem, graças a Deus, vou voltar à minha rotina normal de trabalho, de estudos, e com certeza, com todos os cuidados devidos, graças a Deus deu negativo aqui, ó. O exame deu negativo. Fique em casa, hein? Fique em casa. Não saia. Use máscara, usem álcool gel. Se cuide. Vamos fazer uma corrente de bem. Com fé, passaremos por essa tempestade. Fique em casa. Tempestade vai passar.